Tamo junto, galera, canal Clã do Clandestino Channel. No... Fechou? Ah, fechou, hein? Bom, vela pra macho, um oferecimento. Já sabe, né? Tamo aqui na cidade de Crowborough. Olha o Waterspoon aberto aí, ó. Todo mundo tomando a pinguinha. São 17 horas e uns quebrados, dia 29 de abril, quinta-feira. Eu ainda tô com os vídeos ainda que eu tinha gravado lá na Itália pra editar. E esse aqui, muito provavelmente, seguindo a cronologia clandestina, vai sair bem antes, né? Mas cuidado aqui, que aqui tem uns radarzinhos. Por que que eu tô gravando aqui? Porque eu acho que eu peguei a rota errada. Tinha um radar aqui, caramba. Cadê o radar? Eu tô com um baú de lona. Tô fazendo supermercado hoje, né? Que é segunda... Olha aí. Aqui é o Benedetto, aqui, ó. É a caixinha de abelha amarela aí. Descer pra 30. Tomei uma multa esse tempo atrás e tive lá fazer um cursinho da polícia. Era 30 na estrada 40. Só que o 40 era depois do radar, né? Eu passei a 36, 35. 35 milhas por hora. Chegou a fotinha lá em casa. Bom, tava falando, peguei a rota. Eu não sei se eu deveria ter passado por aqui. Vamos descobrir agora, porque bem aqui assim tem uma ponte baixa. E eu tô com o baú de lona do tio Morrisons. E o baú de lona do tio Morrisons não é igual às geladeiras. Ele sai um pouquinho pra cima lá, né? E eu não sei se eu vou bater o chifre lá em cima. Eu fiz duas lojas hoje. Fui seguindo o mapa deles ali, mas errei a estrada. Aí desci lá, pelo outro lado de lá. Por onde eu não deveria ter descido. Ou seja, fiz quilômetros a mais. Inutilmente. Hoje eu saí de casa, fui lá no armário. Falei assim, eu quero aquela camisa I am bom. I am bom. I am é bom. Tá começando a ficar verdinho as plantas, né? As plantinhas tá tudo verde agora. Tá ficando tudo bonito. Mudando de cores. Ó, oh. Sai do meio. Aí, cara, aí parou o trânsito aqui, ó. Ah, meus ovos.
Essas casinhas aqui, ela tem tipo um revestimento por fora de madeira, né? É madeira? Não sei se é madeira, acho que naquela não é madeira não. Eu acho que é o mesmo material daquelas telhas lá, ó. Ah, gostoso! Nossa! Que machão que você é, hein? Ave, credo! Nossa, do jeito que você ultrapassou, com essa velocidade toda, com essa euforia, mostrando a sua toda masculinidade pra ficar parado bem aqui na frente. Ah, tá aí, mesmo jeito. Resolveu alguma coisa? Ainda poderia ter criado um acidente lá de lá, né? Cheirinho de fazenda é bom demais, cara. Olha o tamanhozinho daqueles lá no meio do passo lá. Pequenininha lá. Tudo pronto pra virar kebab, ó. Olha aí, olha o tamanhozinho, gracinha. Coisinha fofa. Olha lá. E depois que vai pra panela fica bom, hein? Nossa senhora. Com todo respeito aos animalistas, né? Vai lá, ó, machão, ultrapassa o resto aí, ó. Você não tem o pau mais alto que os outros? Que eu tô achando que até uma mulher lá dentro. Eu ia ficar amarelo bem quando eu chegar lá, ó. Aí, ó. Eu vou embora. Nossa, clandestino passou com vermelho. Esses de duas coisas assim, eles demoram a abrir o lado de cá, né? Clandestino passou com semáforo vermelho. Nossa, que exemplo ruim que o cara tá dando. Ei, caralho, hein? Ixi. Peraí um pouquinho, deixa eu só jogar aqui, ó. Aí, aí, isso aí não passa.
14.6, 14.4 metros. Deixa eu descer aqui a suspensão. 14.4 metros. Espera chegar lá perto da ponte, né? 4.4 metros é bem baixo, hein? Poderia ser 3.8, que era mais baixo ainda. Mas 4.4 metros. Eu não sei se esse trailer aí que não tem, tá escrito nada lá atrás. Eu não sei. 4.4 metros. O outro lá é alto também, né? Se ele passar, eu passo. Né? Ai, credo! Descer a suspensão. Quando a suspensão, o eixo do meio, ele tá suspendido ali, ela inclina mais, né? Ou seja, o bico da carreta fica mais pra cima ainda. Vamos ligar aqui a... Cadê o negócio? 4.16 metros. 4.6 metros. Se o outro baú lá da frente passar, a gente passa também. Olha lá, olha lá. Mais um radares. Low bridge. O cara passou, hein? De boa. Só que eu acho que o meu tá mais alto, né? Desce aí, suspensão. Quatro metros. Passa. A antena do PX bateu lá, né? E passou caladinho. Vamos levantar de novo, você vai comer os meus. Tem uma obra aqui que a gente veio fazer ela aqui, trazer os mesh, né? Que é aquelas grilhas lá pra pôr no chão. E veio eu e aquela imundícia daquele cara lá que tava, que começou a trabalhar com a gente, né? O que me chamou de entregador de pizza, né? Seu entregador de pizza. O cara quis me ofender me chamando de entregador de pizza. Olha o tamanho já tá a obra. Oi, aqui rolou uma manobra massa, hein? Eu não lembro o nome do vídeo, né? Mas aqui rolou uma manobra aqui que tinha uns carinha em pé do lado assim, chegava a bater palma. Falei, carai, você é brabo mesmo, hein, velho? Olha o tamanho, não tinha nada aí, ó. Aí que legal. Neguinho foi lá e bateu o palmo clandestino. Aí que show, hein? Tá pronto já, né? Entrou por aqui e fez uma manobra ao contrário, não. Era o contrário? É descendo lá embaixo lá. Massa. Ui! Parei, deu pra parar. Aqui toda vez eu erro estrada. E tem duas soluções aqui. Uma é ir direto. E a segunda eu vou arriscar ir direto aqui. Eu acho que eu já passei uma vez só.
Eu tava seguindo o caminhão do Tesco. E eu vou dessa vez de novo. É por lá, ó. Porque da outra vez eu errei a estrada e me mandou lá por cima lá, né? Então. Vamos ver se dá certo. Vai dar tudo certo. Olha o aperto. Vai dar tudo certo. Olha o arroxo. Vai dar tudo certo. Olha o retrovisor. Liga a calçada ali. Aqui agora tem que subir por aqui, né? Acho que é aqui, ó. Na rotatória que não é rotatória, o povo fica tudo olhando e fala assim: vixe, Maria, eu tava nesse caminhão! Vamos fazer uma petição aí pra tirar os caminhões dessa estrada, gente. Não queremos caminhões na estrada, vamos voltar ao período paleolítico. Onde eu planto duas brobras e você cria duas galinhas, a gente vai lá e troca. Não, não é paleolítico. Feudalismo. Era o feudalismo? Nem sei. Nem lembro mais. Era o período do choca-choca. Tranquilo, tio. Vai de boa. Bombeiro. Ali em cima ali eu tenho que virar à esquerda. Vixe, olha o outro virando lá. Obrigado. Tô de baú, hein, cara. Prancheiro, fazer obra, né? Vocês que ficam olhando feio pra caminhão, não, mas como que eu queria que o mundo voltasse a não. Eu queria não. Que pelo menos assim parasse uma semana, né? Só pra o neguinho sentir o drama, essa moto é massa, hein? Eu curto ela pra caramba, GS da GS1200 da BMW. Só pro cara ir no supermercado e olhar na prateleira e não tem nada lá, né? Fala assim, uai, cadê? Cadê o pão? Uai. Aquele corno que passa de caminhão na porta da sua casa e que você fica reclamando o tempo todo aí, não trouxe a farinha pro padeiro. O padeiro não queimou a rosca. E sem rosca queimada você não tem, né? Ah, cadê a gasolinazinha pra mim andar com a minha BMWzinha pra lá e pra cá? Andar com o meu Audi. Tem também. O corno que leva a gasolina lá no posto não foi. Ia ser bem interessante, né? Tava o homem do Tesco. Agora aqui vai ter fila até não sei aonde.
Bom, já passamos uns pedaços melhor mesmo, onde tinha as emoções boas. Curtiu, já sabe, aquele like pra fortalecer a amizade. Beijo na bunda, até a próxima. Fuma!